could be us. So back to what I was saying. Could be us. Could be us. Welcome down all my good one down this study. Todos. Tua assistência. Um, dois, três, vai filhão! No rei só trabalha com a mão durante todo esse tempo. Calma, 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 tô com pouco HP pra... Correu, correu, correu. Já foi pra... Aprende a tanger boi, God, ó. Tá ligado como é que tange boi? Tá com... Eu acho que tem um cara na verdade bom aqui. Tem um ali escondido, o cara joga escondido, velho. Pronto. Bom, veio cuidado com as costas, não sei nem pra demais não. É, tem que fazer, mano. Dois aqui, velho. Não, tô... Ah, o cara tá de Skyler, velho. Que filho de uma vaca. Esse cara é um merda, homem. Tem em cima do prédio que caiu aí, velho. Um, dois, três. Vai, filhão! Tô com pouco HP, velho. Tô rilando. Pera aí. Puxa, não é nada. Mais um dele. Tem um comigo aqui, ó. Olha esse daí, tem um comigo aí. Esquerda. Costa. Deu certo na bomba. Vai, vai, vai. Virou mato, virou mato, virou mato. Rila Kit. Rila Kit, que ele tá luteando um amigo dele. Pulou. Boa dele! Nada mentirosa do cabelo. Foi calculada, rapaz. Foi calculada. É o DL. Fala ele, é o DL, vida. Fala, monstro. Isso que está aparecendo aqui no meu computador. Eu não acredito nisso. Monstro do pântano.